foda aqui falando isso aqui. E vem uma pessoa. Vai se apresentar? É o Mr. E. Claro, sou! My name is Mr. T. Feliz ano novo. Feliz careca. Vamos conhecer assim. Vamos conhecer um novo amigo, o Nicky 16. É Nicky 16, né, Ruben? Pumba! E vamos conhecer o Telmo, que anda no estamos já nos filhos no vídeo com ele. E não há nada. Vocês vão ver aí uma foto. Olha o samba! Tem no Facebook, escreve tal que seja. Vem, minha fotinha. E do samba? Já está! Samba tu! Já está! Isso é muito fácil. Muito fácil. E passou a menina! E vamos passar a vou sambar. Primeiro, à meia-noite, primeiro vamos fazer coisas. E o meu primeiro amigo é o João, meu bala. Vamos fazer umas coisinhas. Para o trabalho, eu vos disse, não deu. É não, querido. Ainda não pus aquele vídeo, mas eu ia pôr. Vão ver o que eu recebi no Natal. Como viram, estou careca. Estou sempre que o meu cabelo está aguentando, está careca. E este cap eu recebi. Está em direito. Sim. O que estás a fazer? Vou jogar da UEFA. Ya! Yeah. Para. Eu vou deixar aí na descrição o canal do Mr. R. Que ele tem aí da Les a voz 2 e 1. Beijo, bizarro. Vou passar nele. Só. Como um cara é pro. Não. Como já estamos tem aqui. Aqui. Estamos todos pousados, sócio. O que se está pausa? Mostra aí, sócio. Mostra longe a minha pausa. Eu destrói todos os gajos que vêm pausar contra mim, suas. Quando o gajo tem pausa, não tem mantra. E ainda vamos fazer, okay, quando está aqui o Mr. Evan não está a jogar, vamos lá jogar um bocadinho. Vocês vão ver como é que se joga. Eu só consigo chegar à parte que chega nos soldados. Os soldados é que têm arma pesada. Ai, mãe, ficou bem aqui por cima. Os soldados têm armas pesadas. Tipo, armas com... bem pesadas. É tipo, as armas pesadas são assim. Tipo, disparam bem e são pesadas. É bem. E só com ti morrem. É bem. Mantine algo. Mantine água. Baby, you are too much. Da minha mãe. Pessoal. Alô? Pessoal. É o Ruben? Não. Vadão, vamos pinhar. Vamos lá destruir esse cubículo. Vamos lá destruir esse cubículo. Vai. Stop. Vai. Acabou a brincadeira. Usei me. Me ensaio. Mr. T. Bum. Sócio, sou baleia na fuga. Gasta chateada, sabe porquê? Meu cap de Chicago destrói todas as vossas faces, sócio. Aí o vídeo já está a ficar uma beca. O vídeo ainda está pequeno. Mas já voltamos. Vão ver o próximo vídeo. E tchau! Tchau, galera! Hehe.